Esse é o refrigerador Samsung RH58K. Ele tem um motor inverter, super silencioso. Eu tinha comprado essa geladeira, ela ficou um mês quebrada. Liguei, estava queimada, a Samsung prontamente trocou e agora mandaram outra que a gente ligou hoje. Barulho do motor. Se você abre a porta, ele para. Logo em seguida, ele começa a fazer barulho de novo. Isso é qualidade Samsung. 10 anos de garantia, 10 anos tendo dor de cabeça. Digital inverter. Olha lá. Começou a fazer o barulho de novo. Bonitinha, mas ordinária.